Olá você, meu amigo, minha amiga, seguidores do portal de notícias Aconteceu Ipu. Que satisfação estar mais uma vez fazendo aquilo que a gente gosta, que é trazer notícia para vocês que acompanham o nosso trabalho. Olha, na manhã desta quarta-feira, um veículo desceu uma ribanceira, derrubou um poste, caiu no abismo, vindo depois a incendiar. Olha só que tragédia, né? Nas imagens que vocês estão vendo, vocês já estão vendo aí o veículo totalmente pegando fogo. Informações de amigos nossos da região é que as pessoas que estavam nesse veículo deram tempo de sair. Não houve nada demais com essas pessoas, felizmente, né? Não houve nada demais com essas pessoas. Foram somente danos materiais neste veículo que ficou totalmente queimado. Desde já, agradeço a vocês, as pessoas que enviaram esse vídeo para a nossa redação, embora sem muitos detalhes, mas nós estamos divulgando aqui. Esse acidente aconteceu no distrito de Delmiro Gouveia, aqui no município vizinho de Pires Ferreira. E a gente, desde já, agradece a você. Não deixe de dar um cliquezinho aí e se inscrever no nosso canal. Você vai nos ajudar a levar o nosso trabalho com seus amigos, a divulgar o nosso canal. Tem um joinha aí, você deixa um joinha. Se você der um cliquezinho aí no sininho, você passa a receber as notificações dos vídeos que a gente publica aqui no canal. E a gente só agradece a você pela participação e pelo apoio que vocês estão dando ao nosso trabalho. Desde já, eu agradeço a todos, desejando saúde, saúde, saúde. O resto, dinheiro, né? Tá difícil a gente pagar as contas, né? Mas a gente corre atrás e aí vamos todos conseguir, se Deus quiser. Muito obrigado a todos e até a próxima. Olha lá, dá um cliquezinho aí e faça a sua inscrição e compartilhe com seus amigos. Tchau, tchau, tchau. Portal de notícias Aconteceu Ipu. Acesse www.aconteceuipu.net e fique por dentro dos acontecimentos do dia. Seja um parceiro, divulgue sua empresa.